Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta na cozinha. Vou fazer hoje um doce de banana que é delicioso, faz um super sucesso aqui em casa. Minha mãe já fazia e eu dei umas modificadinhas e eu achei que ele ficou sensacional, então eu vim aqui compartilhar com vocês. Já deixa aí seu joinha, se inscreve aqui embaixo no canal. Todas as informações minhas e do André vão estar aqui embaixo no box de informações. E a partir de agora, eu vou deixar a receita também descrita aqui no box de informações, porque eu dei uma desativadinha no meu site. Então, normalmente eu deixava a receita lá, não vou deixar mais. Então, eu vou deixar aqui embaixo. E tem uma seguidora querida, ela teve um AVC. Então ela não consegue copiar, então para ela fica muito mais fácil dar o print, né? Que aí ela vai ter a receita inteirinha. Tá bom, galera? Bora lá começar? Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer é colocar as bananas aqui para elas irem. Eu vou colocar pouco açúcar, tá? Então, eu vou colocar 2 colheres de sopa de açúcar. Aqui eu tenho mais ou menos umas 10 bananas desse tamanho, assim, ó. Se fosse uma banana prata grande, seria mais ou menos uma meia dúzia. Então, eu descasquei, cortei em rodelinha e vou colocar aqui. Normalmente, se eu fosse fazer um doce de banana convencional, o que eu faria, galera? Eu colocaria umas gotinhas de limão, que é para a banana não escurecer, é para ficar aquela cor mais bonita. Mas aqui não tem necessidade, tá? Então a gente vai deixar no fogo médio até ela dissolver e ficar em forma daquele creme delicioso de banana, tá? Então a primeira coisa é deixar a banana aqui. Já dei uma mexidinha para misturar um pouquinho do açúcar. Agora eu vou deixar ela quietinha aqui, ela vai soltar a água, né? Vamos dar uma diminuidinha, deixar em fogo médio e vamos partir para o nosso creme. O nosso creme, normalmente, seria feito com leite integral. Muitos de vocês que me seguem aqui no canal faz tempo sabem que eu não compro mais leite de caixinha, porque vamos combinar, a gente não toma nada de leite ali, né? Tem um monte de conservante, formol, oxigenado, até isso já encontraram. Então, o menos pior, porque eu sou uma pessoa que eu não tomo leite, então eu uso leite em pó. Então a gente vai fazer 1 litro de leite. Então eu vou usar 10 colheres de sopa de leite ninho para 1 litro de água. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porque a receita que vem na latinha, para fazer 1 litro de água, são 10 colheres de sopa do leite ninho. Então a gente vai colocar aqui, ó. Aí agora a gente vai ligar o fogo. Vamos dar uma mexidinha para dissolver esse leite. Não vou esperar nem esquentar muito, nem ferver, tá? Só para dar uma dissolvida mesmo. Porque a gente vai acrescentar aqui 2 gemas. Tá? Só a gema do ovo, não é o ovo inteiro com a clara, tá? E não pode estar quente, porque senão a gema cozinha e vai ficar talhado, ficou horroroso. Tá? E a gema, na verdade, é uma gordura que vai ajudar o nosso creme a ter uma consistência melhor, tá? Vou pegar uma colher aqui. Então, eu vou colocar umas 3, 4 gotinhas de baunilha. Essa minha baunilha é orgânica, mas se você não tiver, pode ser daquela normal, tá? Minha é essa aqui, ó. Deliciosa. As 2 gemas já estão aqui separadas, porque depois a gente vai usar a clara. Então, vamos colocar a gema aqui. Misturar bem. Vamos colocar também 1 lata de leite condensado. Força, Regina! Então vamos lá, 1 lata de leite condensado, sujei todos os dedos. Lembrando também, gente, uma seguidora querida já me falou, eu já falei isso em outros vídeos. Toda vez que você usar
latas em geral na sua casa, seja de leite condensado, creme de leite, ervilha, milho, enfim, qualquer lata que você usar, antes de jogar fora a massa. Por quê? Porque às vezes algum animal, por causa do cheiro, pode querer vir lamber e ficar entalado o focinho na lata. Isso pode matar o animalzinho. Então, o que eu tenho feito? Eu tenho lavado a lata e amassado ela com aquele espremedor de batata, sabe? Que aí ela fica bem fininha e a gente não corre o risco do animal vir atrás da lata e acabar se machucando. Então aqui, ó, a gente vai mexer e esperar engrossar. Bom, agora que já ferviu bastante, todos os ingredientes já estão todos misturadinhos, a gente vai colocar uma colher de sopa de amido de milho para dar uma engrossadinha nesse nosso creme. O importante é você ir jogando aos poucos e ir mexendo para não empelotar. Gente, na verdade, deixa eu colocar mais uma colherzinha de... Uma colherzinha não, mais uma colher de sopa de maisena, que não engrossou, o líquido ele tem que ficar um pouquinho mais consistente. Ó, na hora que ele ficou nessa consistência, ó, galera, de um creme mesmo, tá vendo? Esperar cozinhar mais uns 30 segundos. Não fica com gosto de amido de milho, tá? Ele fica com gosto do leite condensado abaunilhado e do leite ninho. Então, ó, agora a gente vai desligar. E eu vou colocar uma lata de creme de leite sem soro. Lembrando a história da lata que eu acabei de falar, né, galera? Toda lata, o que vocês fazem? Maceta, limpa, joga fora, pra nenhum bichinho se machucar. Agora a gente vai misturar, esperar esfriar um pouquinho e vamos colocar num pirex de vidro. Ai, que cheiro maravilhoso. Tem gente que gosta de deixar, de colocar mais gemas de ovos, porque aí você precisa colocar uma quantidade menor de amido, ou às vezes nem precisa do amido. Eu não gosto de nada com gosto de gema forte, tá? O pessoal fala que não fica mais rica assim. Por mais que a gente passe na peneira, tire a pelinha, fica. Então eu prefiro engrossar com o amido de milho. A gente já volta. Aqui, ó, galera, nosso doce de banana já tá pronto. Eu não gosto de dissolver muito, não. Eu gosto de deixar meio pedaçudinho, tá vendo? Pra gente sentir as bananinhas. Então, como é que a gente vai fazer a montagem? Então, primeiro, o que eu faço? Vou colocar o creme aqui. Vou colocar isso aqui, senão queima a mão, porque tá quente, pra chuchu. Vou colocar assim de lado. Gente, meu fogão tá dando uns estralos, que eu não sei o que tá acontecendo, vou tentar dar uma porrada nele. Desculpa o palavrão. Aí a gente vai colocar aqui por cima o nosso docinho de banana, que também tá quente, né? Hoje tá tudo quente. Depois de colocar aqui, o que a gente vai fazer? Aquelas claras que a gente separou, porque nós usamos só duas gemas, nós vamos colocar na batedeira e fazer um suspiro. Então primeiro eu vou colocar a clara e começar a bater. Agora que ela tá nesse ponto, a gente vai colocar uma colher de açúcar. Pra bater, vou colocar uma colher e meia. Como se fosse um suspiro. Nham, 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 nham. Ó, que beleza, não cai.
Agora a gente vai colocando aqui em cima as pelotinhas. Se Deus ajudar, né? Porque com uma mão só é difícil. Agora vamos pro forno, só para dar uma tostadinha no nosso suspiro. Até já. Agora a gente vai esperar esfriar, colocar na geladeira e já eu volto com o miguxo para experimentar. Para experimentar, miguxo. Vamos ver se tá bom, hein? E aí, pessoal? Tá gelado? Tá. Ele fica mais firminho, né? Aham. Vamos lá. Tchim-tchim. Tchim-tchim. Tudo de bom. Suspiro é uma bom, sobremesa, né? Leve. Uhum. O suspiro fica gostoso. O creme fica abaunilhado, neutro, né? Super suave. E o docinho de banana. Super suave. Bom, né? Então aí, de novo, deixa aquele seu joinha pra gente, se inscreve aqui embaixo no canal. Todas as informações minhas e do André estão aqui embaixo no box de informações. E compartilha esse vídeo que ajuda a gente pra caramba. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.